Há uma semana atrás, um jovem me procurou e disse assim: Haroldo, eu estou começando na doutrina, por onde que você me aconselha a começar? E eu falei: pelo fim, pelo final. Claro que ele ficou com a cara, você está fazendo piada comigo, né? Eu falei: começa pelo mundo celeste, começa pelos espíritos puros, questão 112 de O Livro dos Espíritos. Por quê? É como o Alberto terminou a fala dele. Um dos elementos mais originais da ideia espírita é ter nos apresentado onde isso vai dar. Onde isso vai dar? No final das contas, onde vai dar? No final das contas, você terminará num mundo celeste, na categoria de espírito puro. Os espíritos que compõem essa ordem, diria Kardec, percorreram todos os degraus da escala espírita. Não estão mais sujeitos a provas, nem a expiações. Não estão sujeitos a encarnações em corpos perecíveis. Realizam a vida eterna no seio de Deus. Esse é o processo. É importante isso. É importante ter em mente isso, porque até na experiência cotidiana da nossa vida, se você decidiu fazer um arroz e no meio do caminho você viu que está com cara de feijão, alguma coisa deu errado. Deu muito errado. Deu muito errado. Então, quando eu me proponho fazer o arroz, eu tenho ideia do que é o arroz. Quando nós transpomos essa ideia para o universo, e agora com James Webb, os cálculos se atualizam, a expectativa é de 3 trilhões de galáxias. 3 trilhões de galáxias, cada galáxia em torno de 200 bilhões de sóis, de estrelas. Eu não, é trilhão, um negócio difícil de entender, né? É difícil de entender. Mas isso nos dá uma ideia de que quem está fazendo isso sabe fazer. Sabe fazer. Ao imaginar que o nosso planeta é um experimento, é um pouco de ingenuidade. Matematicamente falando, há mais mundos celestes que mundos de expiação e prova. Como que eu sei disso? Experimenta olhar para o lado no sistema solar. Você olha Mercúrio, não tem encarnado. Vênus, Marte, Júpiter, Saturno. Só tem a gente encarnado no sistema solar? Então veja, o autor da vida, o autor da vida, não está num experimento. E a Terra não é o centro da criação.
um tempo em que essa história era importante para nós, porque no tempo da infância, você precisa ser o centro do mundo, faz parte da sua saúde psíquica. Mas nós não somos mais crianças espirituais. Ser o centro do universo agora não é saudável para nós.